vice-presidente da República como substituto imediato do chefe de Estado, terão uma proteção adequada. Essa é a questão de interesse público, não há divergência entre Ministério da Justiça, Casa Civil, GSI, Polícia Federal, porque todos nós estamos sob comando do presidente da República, que decidiu assim, e todos nós estamos contemplados pela solução que o presidente da República arbitrou. As duas. Olá, boa noite, ministros. Fábio Murakawa, do Valor Econômico. Minha pergunta é a seguinte: a Polícia Federal, ela vai estar institucionalmente participando dessa estrutura de segurança ou vão ser indivíduos cedidos pela PF que vão participar subordinados ao GSI? E uma segunda, a Secretaria Extraordinária criada para a segurança imediata, ela vai ser extinta ou vai continuar de alguma forma em outra, abrigada em outro ministério? A Secretaria Extraordinária será extinta, tal como prevista. Lembremos que ela já foi criada para ser temporária. Lembremos que hoje houve um fator político que levou à criação e nós consideramos esse fator político superado, ou seja, nós temos hoje pleno diálogo com todos os organismos de Estado, então realmente não há razão de ser da continuidade nesse momento da Secretaria Extraordinária, e a PF vai participar duplamente, institucionalmente pelo setor que eu mencionei, que existe hoje, a coordenação que lá existe, e vai participar com a cessão de policiais federais para o GSI, a critério de quem? A critério do presidente da República e do vice-presidente Alckmin. Eles que são destinatários da proteção. Se eles quiserem 10 PFs, eles terão 10. Se eles quiserem 100, terão 100. Porque, evidentemente, todo o Estado brasileiro está à disposição dessa missão fundamental de proteger o presidente da República. Então, a Polícia Federal participará duplamente e nós consideramos que isto é compatível com o interesse público. Não é uma questão corporativa, é uma questão, de fato, da missão ser cumprida. E ela está sendo cumprida e vai ser cumprida com eficiência, temos certeza. Ministros, boa noite. Túlio Amâncio, da Band. O general Amaro não está aqui, já que existe essa harmonia que os senhores estão dizendo. E ele costumava dizer que o problema da existência da Secretaria Extraordinária é que não havia unidade de comando. De quem vai ser essa unidade de comando? Numa situação hipotética onde uma decisão sobre a segurança do presidente deve ser tomada, vai ser a GSI, o GSI ou vai ser a PF que vai tomar essa decisão? E por que o Amaro não está aqui? O Amaro não está aqui por uma falha nossa, porque nós terminamos o tema em questão com o presidente e entramos em outro tema que o general Amaro não participava e ele se ausentou da reunião, porque o outro tema não dizia respeito à segurança, nem assuntos correlatos ao GSI, e ele saiu. E na hora que nós saímos da sala, a nossa assessoria comunicou que vocês gostariam de ouvir um posicionamento nosso. Então, nós descemos juntos e esquecemos de chamá-lo para vir para aqui. Então, eu já quero aqui publicamente pedir desculpa ao ministro por não ter chamá-lo, nada mais do que isso. E a ministra Esther, que cuida também da estrutura, da gestão, também estava participando e também saiu antes da nossa saída, porque ficou eu tratando de outro tema que os dois não eram correlatos. Sobre a coordenação, acho que está claro, a coordenação patrimonial, institucional, dos prédios públicos do presidente com o GSI, com esse modelo híbrido correlato com as coordenações existentes, da coordenação existente da Polícia Federal e com as pessoas designadas. Gente, isso ganhou uma dimensão de uma polêmica absolutamente desnecessária. O que interessa em qualquer governo, e principalmente quando se fala de segurança pública ou segurança de pessoas, é haver um entrosamento da equipe e funcionamento da equipe como um time para que as coisas tenham um resultado positivo. É isso que o presidente deseja e é essa orientação que vai ser dada pelos todos os ministros envolvidos para que rapidamente a gente encontre e sexta-feira tenhamos a publicação do novo modelo, inclusive transformado em portaria ou em decreto correlato e necessário a esse ato, ok? Não,
Não há motivo assim, para essa polêmica, porque cada um tem o seu quadro, a sua carreira. A remuneração da Polícia Federal vai continuar nos termos legalmente postos. A Secretaria Extraordinária deixa de existir. O treinamento, o objetivo estabelecido da reunião, é de uma pactuação para que os procedimentos sejam os mesmos. De treinamento, isso se refere a questões práticas. Por que isto? Porque quem comanda a segurança, o Rui foi governador, eu fui governador. Quem comanda a segurança não somos nós, nem o general Amaro, nem o doutor Andrei. Quem comanda é o presidente da República, ele que comanda, ele é o chefe. Então, nós não temos essas questões práticas, foram todas resolvidas e o clima é bastante bom e vai dar certo, vai funcionar bem e nós estamos satisfeitos com o resultado. E esses aspectos práticos, o doutor Andrei vai conversar com o general Amaro e ambas as instituições estão respeitadas nas suas missões, nas suas funções. Você acompanhou aí a entrevista coletiva do ministro da Casa Civil, Rui Costa, e do ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino. Eles conversaram com a imprensa após uma reunião com o presidente Lula. E eles anunciaram que a partir de agora vai ser reformulado o modelo de segurança do presidente Lula, do vice-presidente Geraldo Alckmin e de seus respectivos familiares. A partir de agora será adotado um modelo híbrido. O GSI vai ser composto por militares e policiais federais. Então, essa segurança será feita pelo GSI e pela Polícia Federal. Continue com a programação da TV Brasil e siga também as nossas redes sociais. Até a próxima! Milhões de famílias, existe um dia que ajuda muito no orçamento da casa. É o dia do pagamento do Bolsa Família.